Esse não é um sítio qualquer. Já ouviu falar no sítio do Pica-Pau Amarelo? Aqui, boneca de pano é gente. Falar é bom, não é? Sabugo de milho. Eu sou o Visconde de Sabugosa. Também é gente. Mas se preferir, basta a senhora me chamar de Visconde, simplesmente. E a gente entra nas aventuras incríveis da Narizinho e do Pedrinho pra conhecer o Saci, piratas e até bruxas. Sítio do Pica-Pau Amarelo. Estreia dia 1º, 10 da manhã, no Viva.